mandou um vídeo do problema da geladeira, kkkkkk. Tá vendo? Bate, ó. Olha. Borracha, no caso. Né? E hoje eu larguei ela aberta. É que não tem nada, que se tivesse alguma coisa, tinha perdido tudo, ó. Viu? Mas quem que bate a porta da geladeira desse jeito? É óbvio que não dá pressão. Fecha ela e empurra com a mão. E faz um vídeo fazendo isso, por favor. Ah, ela não fecha, ó. Milagre!